Olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robson. Hoje vou contar aqui sobre uma novidade que acabou de entrar no Warframe, que é a Railjack, né? Que é a sua nave particular, né? Então a gente vai ter uma missão aqui, fora a missão normal, tá? Eu vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Se você vir aqui, se você vir aqui, ó, né, na navegação, você vai perceber o seguinte, né? Fora o seu próprio sistema solar, né? O sistema solar não, o sistema aqui interplanetário, né? Você vai em Void, Júpiter e tal. Você vai ter uma nova missão aqui, ó, tá vendo? Tem esse símbolozinho da navezinha, da Railjack. E você vai ter um outro sistema aqui, beleza? Ó, né? Por enquanto, você tem o que aqui, né? Você tem próxima Terra, próximo ao véu, ainda não vim aqui ainda, tá? Eu tô fazendo algumas missões aqui em Saturno. E aqui nosso hangar espacial. Eu fiquei devendo aí pro pessoal um vídeo, né? Sobre como conseguir a Railjack, tá? É o seguinte, você vai ter que vir no seu dojo. Deixa eu fazer o seguinte, ó. Eu vou entrar por aqui normal, tá? Você que não tiver sua nave na sua Railjack, você vai ter que fazer o seguinte. Você vai ter que ir lá no dojo, tá? No seu dojo, tá? No seu dojo, você vai comprar um diagrama do seu Septon. Cephalon... esqueci o nome do Cephalon. É o que ele vai estar te auxiliando, tá? Você vai apertar o ESC, né? Ó, vou ter uma viagem rápida. Cada dojo deve ter um nome, ainda não sei se vai ser sempre esse nome aqui, hangar espacial, tá? Você vai vir aqui, ó. Deixa eu ver como tá no meu dojo aqui na pesquisa. Deixa eu ver se vai ter Cephalon aqui. Não tem, né? Acho que não tem. Geralmente era aqui, né? Deixa eu ver se tem outro lugar aqui. Tá. Seria aqui, ó. Tá? Você vai ter que fazer o que é o seguinte. Você vai ter que vir aqui, né? Comprar um diagrama que é como se fosse o Simaris, né? E aqui na minha nave, não queria mostrar pra vocês primeiro aqui na pesquisa, né? Você vai clicar lá e vai ter como você comprar o seu Cephalon e vai fazer as missõezinhas pra tá fazendo a sua Railjack, tá, gente? Essa aqui é a minha, tá customizada já, bonitinha, mas vou mostrar pra vocês sim o que ela tem dentro. Puxa, qual seria a parte mais fácil para vocês entenderem? Eu vou mostrar como que é a nave, tá, por dentro, pra vocês entenderem mais fácil. Tá? Porque eu já construí algumas coisas na minha nave. Então é o seguinte, tá? Você vai ter essa minha nave, tá aqui, tá? Beleza? E ali é a entradinha, tá? Então você pode descer por aqui, né? E vamos aqui, ó, na minha nave. Bonitinho, entrei lá. Bom, vai ficar um pouco longo o vídeo, mas não tem opção, tá? Bom, a nave, ela tá dividida em três partes, praticamente, ó. Um pouquinho na frente, tá? Aqui, tá? É onde eu vou estar pilotando ela, tá? Vocês vão ver pilotando, vou apertar um X aqui, vou pilotar a nave, tá? Aqui, eu como piloto ou alguém, vou clicar aqui, vai descer lá embaixo, vai descer por aqui, vai ter um canhão, tá? Outros jogadores vão estar aqui também, ó, usando outro canhãozinho aqui, tá? Vou apertar o X aqui, ó, tá? E desse lado também, bombordo e boreste aqui, beleza? Aqui... Tá vendo? Saiu do Railjack. Eu vou explicar no jogo pra vocês como que é, tá? Essa parte do fundo aqui não tem muita coisa não. Beleza? Legal que tem um dedo aqui, ó. Dá pra vocês verem, né? Tá? Quando você for construir o Railjack, você vai ter umas missõezinhas lá. Você vai ter que colocar aqui, ó. O relicário, tá? Bom, vamos lá. O que mais? Aqui embaixo, tá? Aqui não tem nada demais, aqui no fundo que é o mais importante, tá? Vou botar aqui no fundo aqui pra vocês, ó. É o seguinte, gente. Quando tiver na batalha, tá vendo isso aqui, ó? No cantinho aqui, ó, tá vendo, ó? Forja pronta, né? Forja pronta. O que mais aqui, ó? Tá vendo? Outra aqui, forja pronta. Outra forja pronta, tá? Você tem quatro dessas forjas, tá? Quando eu for, tiver em batalha, o que eu vou fazer? Eu vou apertar a letra Q. Aí eu não posso montar agora. Beleza. Vamos lá pra batalha primeiro, vai, gente. Vou fazer uma batalhazinha simples e vou explicar pra vocês no jogo, tá? Vou lá pra cima. Vou pegar uma missãozinha bem simples. E eu vou fazer o seguinte, vou deixar a missão bem simples. Vou apertar o ESC aqui, ó. Vou deixar apenas convite, tá? Vou fazer pra poder fazer sozinho, beleza? Vamos lá. Aí vou explicar depois. Aqui vou na navegação, né? Vou na navegação. E vamos pegar bem uma mais simplesinha aqui, ó. Eu posso até fazer voo livre, mas eu vou fazer uma missãozinha aqui, ó. Tá? Bem simples. Essa aqui é minha navezinha.
E vou explicando passo a passo para você entender também por que você tem. É bom quatro jogadores, tá? Porque um jogador vai pilotar, dois podem estar usando as armas laterais e depois que você limpar um pouco as naves que estão atacando, né? Que são as naves mais de escolta. Aí você pode pegar um ou dois personagens, sair com seu Arctic Wing e destruir uma nave mãe, teria assim, entendeu? E alguém tem que ficar lá dentro para consertar. Como aqui é o comecinho, minha nave tá bem forte, então vai ser até fácil, tá? De vocês entenderem o passo a passo. Depois que eu fizer essa primeira batalha aqui, tá? Eu vou mostrar pra vocês o que tem ali, quando você conquistou alguns itens, o que você vai construir, que é interessante e que não é interessante, tá? Vai ficar um pouquinho longo, mas não tem opção, gente. Infelizmente, não tem como explicar isso. Eu ainda tô aprendendo alguns detalhes sobre ela, né? Talvez eu venha fazer um segundo vídeo daqui uns 10 dias, mas eu queria aproveitar para mostrar já o que eu aprendi com ela, tá, gente? Então é o seguinte, ó. Aqui eu vou pilotar ela, beleza? Vou apertar o X, tá? A princípio eu vou só pilotar a nave para vocês entenderem, tá? Ele vai fazer um load aqui, a gente vai estar tipo na droga espacial, né? Ó, tá vendo aqui, ó? No cantinho aqui, tá vendo, ó? São os caças, tá vendo? E essas naves aqui eu tenho que sair para matar essas naves, entendeu? Tem duas naves de tripulação e 30 caças, beleza? Então eu vou voltar pra cá. E é o seguinte, ó. Olha como é legal a nave, ó. É legal, né? Ó, a lua. Tá? Beleza? Vamos lá. Ali estão os caças, tá vendo? E eu vou. Essa aqui é minha arma, tá vendo? Beleza? Eu tenho alguns mísseis, tá vendo? Também. Mas eu vou atacar ali as armas, as naves. Vamos lá. Como tá no comecinho, né? E tem um turbo, gente, ó. Se eu apertar o shift, você vê que eu tenho um turbo também, entendeu? Aí eu vou atacar essas naves aqui, são mais fraquinhas, né? E vai ter. Ali eu tô destruindo as torres que estão ali também. Minha nave tá bem forte. Vamos lá, atacar essa também. Beleza? E vou tentar sair daqui e mostrar a. Aqui, ó. Vou parar aqui. Vou apertar o X aí, ó. Vou lá pra trás agora. Se tiver outros jogadores, você faz. Você pode vir pra cá, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Aqui é uma arma, tá vendo? Também, ó. Sair, tá vendo? E eu tenho a mesma coisa que o outro. Tem a mira, ó. Tá vendo? Olha lá. Ela é um pouquinho mais fraca, mas ela tem como bater. Ó, essa nave ali que eu vou ter que destruir, tá? Primeiro vou destruir as pequenininhas aqui, ó. Viu? Tô com a arma lateral, entendeu? Beleza? E é bom cada jogador, cada um. Ó, vou sair apertado aqui também no X, ó. É bom cada jogador, tá? Tá numa uma posição diferente, ó. Tá vendo? Um fica aqui, outro fica lá. Agora eu vou usar minha nave lá. Senão eu vou começar a apanhar muito aqui. Agora eu voltei aqui, filhos. Agora não é. Tô parado. Porque eu tava parado ali, né? Tô tomando bala. Vamos lá de novo aqui. Essa arma aqui é forte, só que ela tem uma recarga, entendeu? E minha nave tem algumas munições também especiais, quer ver? Vou mostrar um cara aqui, ó. Opa, ali, ó. Ó, vou errei. O botão do mouse no meio tem um tipo um tiro teleguiado, entendeu? Aqui, ó. Aqui é essa nave que eu tenho que atacar, tá? Ó, essa aqui, ó. O que eu vou fazer, ó? Eu vou estar destruindo o motorzinho dela, tá? Opa. Pra não poder se mexer, né? Entendeu? O que eu vou fazer agora? Se eu tivesse outro player, ele ia fazer o seguinte, eu vou sair da minha nave, tá? E vou com a Archwing lá. Vou lá, vou sair, ó. Apertei o X aqui, sair, tá vendo? Archwing, ó. E vou lá. Eu destruí o motor dela. Cadê ela? Aqui, ó. E vou apertar o X, ó, entra na nave. Entrei, vou matar a tripulação e destruir essa nave, entendeu? Como eu tô com a Cora... Opa, é muito fácil. Vai ter um reator, ó, tem esse reator aqui, ó. Eu vou só atirar esse reator aqui algumas vezes, ó. Tá? A outra nave eu vou tentar conquistar ela, mas primeiro eu vou destruir essa aqui pra vocês verem, tá? Destruir essa nave. Vai ter um contador ali, ó, 17 segundos, tá vendo? E vai embora, entendeu? Chegou aqui no fundo, eu saio fora e vou retornar pra minha nave. Vamos lá, retorno pra minha nave, tá aqui, ó.
Antes que alguém invada aqui, né? Beleza, tô aqui, ó. Tô de volta na minha nave, ó. Se fosse jogo. Opa! Entrou... Alguém entrou aqui dentro, ó. Deixa eu ver se entrou aqui. É, entrou aqui dentro na minha nave, ó. Ó, invadido, tá vendo? E vou aproveitar aqui e vou restaurar uma parte ali, ó. Ó, como eu tomei algum dano aqui, ó. Ó, tem um símbolo vermelho aqui em cima, tá vendo? Vocês verem ele no mapa, ó, tem dois símbolos aqui, ó. O amarelo, tá vendo o minimapa ali, ó? De fogo. É tudo aqui em cima? É, tudo aqui em cima. Ó, cadê? Opa, vou apertar o Q pra poder, tá vendo? Ó, espaço Omni, né? O Omni vai mostrar pra mim onde tá pegando fogo na nave, ó. Ó, fogo na nave. Tô procurando, tá na frente? Não. Ó, primeiro eu vou apagar esse lateral aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Aperta o Q, né? Escolhi o Omni e agora eu vou fazer isso aqui, ó. Vou passar no... jogando esse Omni aqui, tá vendo? Opa, pô, de novo ali. Tem um foguinho, não tô localizando esse fogo. Ah, tá ali embaixo, ele tá. Aqui, ó. Ó lá, um foguinho, tá vendo? E vou passando o extintor, tá vendo? Esse, ele conserta, é uma peça que conserta, né? Consertou tudo, agora vamos lá, voltar pra ver se... Bicho, eu tô metendo bala na minha nave e eu tô aqui apagando fogo. Por isso tem que ter alguém lá pra auxiliar. Enquanto um pilota, né? Vamos lá que tá fácil pra vocês, né, filho? Cadê? Aqui, ó. Ó, joguei um míssil, tá ligado, tá vendo? Apertei o botão do mouse, ó, já vai lá, ó lá. É, miserável. Aquela nave também? É a nave, ó. E vou combater aquela outra nave, tá, gente, ó. Bom, já destruí a oportunidade de caiu. Aí o bom é você ficar embaixo, lutar contra ela, mas destruir os canhões dela, né? Canhões, desculpa, os foguetes dela. Cadê? Eita, me deu o bolé, né? Vamos lá de novo. Poxa, cadê a bichinha? Ah, tá indo no mapa aqui, ó lá, tá vendo? Eu tive o canhão aqui. Isso, esse aqui, agora eu vou invadir ela, ó. Você também pode... Vamos lá. Vou sair de novo lá. Minha nave tá inteira aqui, né? Joga matei aqui, se alguém invadir eu já... Vou sair e invadir aquela nave lá. Ó, tá de frente, ó lá. Entrou de novo, entrei. E vou tentar matar um pouco esses bichos aqui. Opa. Espero que ninguém roube minha nave, né? Como essa nave tá meio fraquinha. Ó, vou jogar várias teias aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Ó, tá vendo? Eu posso vir aqui, ó. E tomar nave, tá vendo? E vou atirando, ó lá. Tô tocando minha nave, ó. Tá vendo? Eu tô assim, antes de destruir a nave, eu tô aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Agora eu vou voltar a destruir essa nave aqui que eu não quero. Olha lá. Eu vou destruir aqui e vou entrar na minha nave, ó. Sempre nesse meio aqui, ó. Vou lá agora, voltar aqui, cair fora. Né? E vou retornar pra minha nave. Tô sozinho na missão, né? Vamos lá aqui, vamos lá de novo. Pra fora e antes que alguém entre na minha nave. Se alguém entrou aqui dentro, entrar aqui dentro. Na verdade, não sei se alguém entrou ou entrar assim, ó. Sai daqui, seus canhengas. Vamos lá. Entraram e também deram um dano ali, ó. Vamos lá. Cadê? Lá em cima. Cadê? Vou pôr aqui. Tinha um foguinho aqui? Aqui, ó. Tá vendo? Eu vou arrumar aqui, ó. Beleza? Agora vou voltar aqui pra minha nave e vou... Deixa eu matar o resto dos bichos aqui. Tem mais uns caças, viu? Tem mais 8 caças. Vamos lá. Vamos lá, mais outro caça ali no canto. Vamos lá. Legal, né, meu? Eu gostei desse jogo assim, ó. Tá parecendo Star Wars.
quatro naves. Vamos lá. Ali. Não, ali. Ah, toma, ali, ó. Míssil nele. Tá ligado, ó lá. Vai lá. Aí, cadê o outro? Ah, outro merece tomar um tiro final. Cadê? Ali, ó. Aqui lá. Pode não, pode não. Vai lá o míssil. Vai lá o míssil nele. Vai lá o míssil nele. Olha o míssil dele. Bom, entendeu, gente? Ó, é o seguinte. Bom, aqui você pode também estar andando um pouquinho. Tá? Ó, tá vendo isso aqui, ó? Vem na tela aqui, ó. São todos os loot, tá vendo? Você pode, depois que você fez toda a missão aqui, andando, né? Com a nave aqui, ou com a Swing mesmo, tá? Como acabou já a missão, eu vou mostrar, assim, algumas coisas interessantes de fazer também quando você termina a missão, tá? Ó, pegar o fuselagem, ó. Tá vendo esse pontinho azul aqui, ó? Tá vendo? Isso aqui já são outros itens, tá vendo? Olha lá. Você tem que andar um pouquinho no mapa aqui e fazer a missão com bastante calma, entendeu? Limpar, tá? Eu não vou limpar tudo, porque senão vai ficar muito extenso o vídeo. Vou apertar o X aqui de novo, ó. E o que é interessante? Se eu apertar o Q aqui, tá? Ó, isso aqui, ó. Isso aqui, tá vendo? Você marcando 270 no mapa? Deixa eu apertar pra vocês verem, ó. Tá vendo esses 270? Tá? É o seguinte. Quando eu uso esse sprayzinho aqui, ó. Tá vendo? Pra consertar, ó. Ele gasta, tá vendo? Ó lá, vou pra 260, tá vendo? Então assim, quando, antes de acabar isso aqui, você vem o quê? Vem lá no fundo, como eu mostrei pra vocês na nave aqui, ó. Vamos lá de novo, tá? Vem aqui no fundo da nave. E vem aqui, ó. Tá vendo? Ó lá. Na forja. Cliquei na forja. O que eu vou fazer? Aqui, tá? Por enquanto, eu vou usar esse aqui, tá? Que seria pra reabastecer. Apertei e segurei o mouse, ó. E recarregou. Beleza? Isso aqui, ó, serve pra energia de fluxo. Isso aqui, tudo que você tá usando aqui, esses três aqui, são pra artilharia, tá? Então, por enquanto, mais importante com essa missão assim, você tá usando sempre, deixar carregado esse. Se sobrar bastante itens, você pode estar usando aqui também, beleza? E depois eu entro em detalhe o que seria esse energia de fluxo, munição. Munição em si, né? Você viu que tá dando aqueles mísseis lá, tá vendo? Legueado, eu gastei 6, ó. Eu tenho mais 6, né? Que é 12. Carga atômica, quer ver, ó? Ah, antes de mostrar isso aqui, vou mostrar pra vocês interessante o seguinte. Seguinte, olha o que eu tenho aqui, ó. Vou sair aqui, ó. Eu tenho na minha nave, tá? Isso quando estiver upando lá o seu. Eu vou explicar depois o que é pra upar, né? Porque senão é o seguinte. Tô aqui, né? Tô aqui batalhando. Pá, tô aqui no EX, né? Metendo bala, né? Bum, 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 né? Os caras tal. E o que eu faço? Eu volto aqui, ó. Eu ou outro alguém, né? Que tiver. Eu posso vir aqui, ó. Olha que interessante, olha lá. Canhões e artilharia frontal. Vou aqui, ó. Olha lá. E meto bala, ó. O canhão, ó. Olha lá. Isso aqui é muito forte, meu. Isso aqui derruba a nave, entendeu? E aqui no cantinho vocês podem ver, ó. Opa. Tem um 3/5 bem no cantinho aqui, mas eu tô encobrindo. Mas tudo bem. Agora é o seguinte. Vou apertar o X de novo. Agora eu vou mostrar um negócio que é o seguinte. Que é uma outra dica, né? Vou sair da Rail Jack aqui, ó. Vou sair. Né? Em cima da minha nave, vou voltar aqui, ó. Da minha nave, né? Olha que interessante aqui, ó. Se você vir aqui, ó. Né? Olha que legal, ó. Tem aqui, ó. Estilingue. O que é estilingue? Digamos que eu tô ali, tá vendo? Tem um item. Ó, tá vendo aqui? Ó, é um item ali, tá vendo? Ou uma nave, digamos. Se fosse uma nave, aquela nave inimiga, eu não tive que voar até ela. Quando tem muita gente lutando, você pode acabar morrendo. Então você pode usar o estilingue da sua nave e fazer o seguinte, ó. Você vai lá, ó. Olha o que ele faz, ó. E te arremessa, entendeu? E vai longe isso aqui, ó. Ó, vamos voltar. Quando for voltar, ó lá. Eu arremessei, ó lá. Foram quase 2.000 metros, viu? Ó lá. De arremesso, entendeu? Então assim, você consegue evitar isso, um dano das naves que estão fazendo segurança, né? Da nave principal. Pra tentar invadir ela, beleza? Entrei aqui de novo. Bom, agora que terminou a missão, tá? Acho que teria mais essa parte aqui, né? Vamos voltar ali pra nave central e vou voltar pro meu dojo, tá? Eu vou vir aqui, ó. Aperta o X. Tá? Se eu vou fazer as missões, eu poderia estar clicando aqui, mas deixei o jogo privado, né? Então vou vir aqui, ó. Hangar espacial. E vou regressar pro meu dojo. Beleza? Legal essa imagem aqui, ó. Olha lá. Legal isso aqui, né? Esse jogo tem umas imagens muito interessantes. Outra legal, outra parte interessante do jogo também é essa parte aqui, quer ver? Vou subir aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Ah, já dá tempo? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ah, já vim pro hangar, né? Ó,
Que legal essa visão aqui, ó. Legal, né? Isso é legal aqui, ó. Tipo um teto solar, ó. Ó, panorâmico, ó. Vamos lá sair agora pro meu raio jack e mostrar pra vocês assim um pouquinho do que tem ali, né? Do que tem aqui, deixa eu sair daqui. Bom, seguinte. Deixa eu ver se tem recompensas aqui. Ah, não tem recompensa. Agora eu vou mostrar uma outra parte. Depois que você foi lá, construiu seu raio jack, né? Cada missão, você vai ter aqui assim, ó, tá? Minha nave tá lá. Você tem essa opção aqui, né? Que o seu, sua pesquisa do seu dojo, né? Deixar pra você aqui. Ah, tem até algumas coisinhas novas aqui. Mas aqui tudo eu já recuperei já, tá? Mas só pra ter uma ideia, só. Você vai ter aqui o seu, aqui é seu, tá? Ali é do dojo, né? Esse aqui é o seu. Se eu clicar aqui, ó. Vou fazer por parte, né? Porque isso aqui é bem extenso, gente. Infelizmente. Deixa seu joinha, seu likezinho, que você tá até agora aqui. Você vai ter uma parte bem mais explicativa. Você tem aqui, ó. Olha, componentes, armamento, aviônicos, carga ofensiva. É, isso aqui é pra subir o level, tá? Conta-se intrínsecos. E customização. Então vamos primeiro no componente. Você sempre vai ter aqui, ó, tá? Você vai sempre começar com a navezinha, com isso aqui, ó. Com uma gama de escudo, tá vendo? Depois vocês leem com calma aqui, tá? Então você vem aqui e põe equipar, tá vendo? Olha lá, equipei, tá vendo? Cliquei aqui em escudo, quando tiver um escudo melhor, né? E vou equipar de novo, beleza? Aqui também são os motores, tá vendo? Tá? Esses aqui são os que eu coletei, né? Tá vendo? São outros motores, eu não construí ainda, tá? Esses estão disponíveis, tá? Os que tem essa rodinha aqui, ó, tem que construir, tá? Eu não construí isso aqui ainda. Aqui o meu reator, né? O que o reator faz? Digamos que você tem um espaço para colocar mais uns modzinho, tá? E aí, se eu fosse os mods, mas são os mods da própria nave, não são os mods do Warframe, tá? Aqui você perceber, ó, olha só, que tá vendo? Capacidade aviônica, tá vendo? Fora tudo que tem aqui, o principal é você ter bastante capacidade. Por quê? Tá vendo isso aqui, ó, 49? O que seria essa capacidade aviônica? Vou voltar aqui, ó. Se você vir aqui, ó, em armamento, pera, deixa eu pular. Eu vou pular o armamento para primeiro fazer isso aqui, aviônicos. Isso aqui, ó, tá vendo aqui, ó, os aviônicos? Olha só. Eu vou tirar isso aqui, ó. Vou tirar tudo isso aqui pra você tirar. Pra você entender, tá vendo, ó. 30 barra 40, eu tinha 30, né? Agora, com esse meu aqui, ó, vamos fazer de novo pra você entender, tá, gente? Deixa eu fazer aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo, ó, o meu reator? Se eu instalar esse daqui, ó, equipar, eu tenho 30 de espaço, beleza? Se eu vir aqui equipar isso aqui, ó, vai pro 49, equipar. O que vai acontecer? Quando eu vir aqui em aviônicos, e vou clicar o mouse em cima disso aqui, ó, cliquei. Esses aqui são meus mods, tá? Esses são meus modzinhos. Eu aqui já upei isso aqui, ó. Tá vendo? Aumenta a fuselagem. Eu vou colocar isso aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? 14. Ó, deixa eu tirar de novo. Opa, desculpa. Cancela. Vou tirar. Tirei. Eu clico no vazio aqui, com o mouse do lado direito. Ó, tá vendo aqui, ó? Tem 16, tá vendo? Se eu pôr um de 3 aqui, ó. Deixa eu pôr esse aqui de 3, tá vendo? Ó lá. Minha capacidade, tá vendo? Foi pra 46 aqui em cima, tá vendo? E eu posso tirar e vou colocar os que eu já tenho já upado, tá vendo? Põe isso aqui lá. Beleza? Se eu quisesse aumentar. Deixa eu ver se aqui vai poder fazer. Peraí, opa, desculpa. Se eu quiser aperfeiçoar esse moldezinho, vem aqui, ó. Matriz. Tá vendo? Opa, desculpa. É aviônicos. Tá vendo? Eu posso upar isso aqui, ó. Pra upar isso aqui, o que eu faço? Eu clico e seguro, ó. Tá vendo? Tá vendo? Upa 17. O que aconteceu aqui, ó? Agora, ele ocupa 17 espaço. Beleza? Então, minha fuselagem, que eu comecei com 1000, já tem 6000. E aqui, mesma coisa, clica de novo aqui, mouse, escolho um outro. Eu tinha esse daqui, ó, aumenta a velocidade, não. Como eu tava em batalha, ó, isso aqui é interessante pra mim, tá vendo, ó? Que é pra poder fazer o que, ó lá? Reduz o dano incendiário, né? Em 56%. Vamos ver aqui um outro interessante também que eu coloquei aqui. Que foi. Esse aqui, ó. Redução de iônico. Tinha um outro aqui, esse aqui, ó. Aumenta o dano das torres, interessante também. Que é as torres laterais, né? Porque você tem sua arma principal e tem as torres laterais, né? Do lado ali. Então esse aqui aumenta o dano dela. Eu tenho mais 16. Eu posso vir aqui também, ó. Meus básicos, ó. Deixa eu ver se eu tenho outra coisa aqui. Aqui é o armamento, né? Dos bélicos. Vou pôr isso aqui, ó.
Aumentei um pouquinho o dano, tá vendo? Ó? Dispara 20 mísseis teleguiados, custo de energia 100. Isso aqui, ó. Emite um campo de restringe o movimento de 3 inimigos dentro de 100 metros. É legal também, beleza? Survive mais 6 passinhos. Depois eu mexo de novo isso aqui. Esse, então vocês entenderam, né? Esse modzinho aqui, ó. Vamos ver aqui de novo. Aviônicos, tá vendo? Se eu pegar um aqui, ó. Vamos pegar esse aqui. 8, 8, 8, 4. Então entenderam, né? Pra poder upar, ó. É só clicar aqui, tá vendo? Apertar e segurar, ó. Entendeu? Mas eu vou cancelar. E se você upar aqui também. E também, você vai ter que fazer o seguinte. Aqui. Quando você pega cada missão, eu ganhei também esses 15 pontos em cítricos, né? Que é o seguinte. Pra upar esse level aqui, você vai começar o level 0, né? Pra upar o level 2, se não me engano, custa 2, vai dobrando, depois vai pra 4, pra 8, pra 16, né? Agora, meu próximo level aqui, ó, é pro level, eu preciso de 32 pontos de intrínsecos. Quando você faz uma missãozinha igual eu fiz aquela lá, acho que eu ganhei um ponto só de intrínsecos. Quanto mais alto for a missão, mais pontos intrínsecos você vai ter e mais você vai deixar aqui. É o level da sua Rayoek upada, tá? Eu vou clicar em inverso aqui pra você entender também, tá vendo? Então é o seguinte, ó. Pera aí, vou voltar pra cá de novo. Pera aí, pra você entender, tá vendo? Eu vou ver aqui de novo, ó. Intrínsecos. Pra você saber o que ela é, ó. Eu clico em inverso, tá vendo? O próximo level meu, tá? Então assim, você começa assim, ó. Permite o uso de aviônicos táticos, fornece o sistema de rastreamento da tripulação, beleza? Agora é o seguinte. Como tudo meu aqui tá level 5, né? Pera aí. Level 5. O próximo level que eu vou estar usando, tá vendo? Olha aqui, ó. 32 pontos, né? Vai pra 64. Então, se eu quisesse deixar a minha artilharia melhor, né? O que vai me dar mais? Ó, reduz o incremento térmico das torres em 20%. O que seria isso? Quando você tá dando tiro com algumas armas, ela começa a esquentar e ela não pode mais dar tiro. Ela tem que resfriar pra poder dar novo tiro novamente, entendeu? Basicamente seria isso. Não vou entrar muito detalhe não, senão fica muito longo o vídeo. Beleza? Então você vai fazendo as missõezinhas, vai ganhando pontos aqui. Você vai upando o seu level. Tem alguns lugares da nave que você pode acessar se você está subindo o seu level, né? Então pilotagem, artilharia, tem alguns lugares que você não pode fazer, tá? Aí vai. O que mais? Carga ofensiva, tá vendo? Lá vocês viram como que era, né? Eu expliquei isso dentro da nave. Aqui, tá? Esse aqui eu não mostrei pra vocês. Esse aqui é armamento, tá? Pra você estar melhorando isso aqui, ó. Então é o seguinte, tá? Cada um desses aqui tem um tipo. Isso aqui é um canhãozinho, né? Seu, né? Sua nave aqui, tá vendo? Aqui embaixo tem até o desenho dela, tá vendo? Eu uso isso aqui, ó. Porque que ele me dá? Ele me dá um tiro teleguiado, tá? Deixa eu voltar mais um pouquinho. Aqui, essa primeira seria a minha arma, tá? Essa segunda aqui seria a arma das laterais, beleza? Então é o seguinte, nessa arma aqui, ó. O que eu tô fazendo aqui, ó? Esse, como eu te falei, né, cada um desses aqui são as diagramas que eu consegui, né, que ainda não fiz. Mas eu tô fazendo isso daqui, ó, tá? Esse aqui tá sendo criado. Vamos pegar um aqui que eu não queria ainda. Esse aqui, ó. Que, ó, presta bem atenção numa coisinha que eu vou mostrar pra vocês, gente, tá? Vai chegar uma hora no jogo que vai dizer pra você que você tá com como que é, não é os itens, que você tá com destroços... 30 destroços já tem, 30 destroços, e você tá no limite máximo, né? Você tem que descartar. Tem esse símbolo aqui, ó, tá vendo? Descartar, tá vendo? E reparos, tá vendo? Adquiridos. O que eu vou fazer? Eu vou tirar um, né, pra você entender aqui, ó. Ó esse aqui, ó, tá vendo? Assim, ó, ó lá. É, Criopon, tá vendo? Vidar, não, esse aqui eu quero pegar o igual. Vidar, lava, será que não tem nenhum repetido ainda? Tem que descartar um. Então vamos criar um, vai. Pra descartar, tá? Deixa eu pegar um esse aqui, lava. Pulsar, lava. Deixa eu ver se eu tenho nenhum pulsar, né? Pulsar, MK1. Tá, vamos fazer isso aqui, ó. Quando eu vou criar, vou pegar isso aqui, tá? Ó, tá vendo? Quando você põe o mouse aqui, ó, tá vendo? Você cliquei, vai mudando o nomezinho, tá vendo? Se eu vim aqui, ó, em descartar, tá vendo? Ele vai destruir esse diagrama, mas vai me dar 25 de Iraque, tá? Não é o caso que eu quero fazer. Eu posso fazer o quê? Reparar. O reparar, na verdade, ele constrói, né? Pra construir, o que ele tá me pedindo, ó? Tá vendo? Ele vem aqui, ó. Me pede isso aqui, ó. 15 mil de crédito, 5 rochas nulas, tá vendo? Isos, diodos cúbicos e pústulas, beleza?
Quando eu tiver tudo cheio, eu venho e clico no máximo aqui. E construo ela. Quando eu for construir ela, vai ter igual isso daqui, ó. Tá vendo? Demora 12 horas, né? Então o que ele vai fazer? Ele vai demorar 12 horas e você vai poder estar utilizando na sua nave, tá? Basicamente é isso, gente. Tá? Não tem mais o que falar aqui pra vocês. Bom, o que seria legal fazer? Com a Core, eu percebi que quando eu vou invadir com minha Shwing, eu consigo jogar minha teia lá dentro, pegar todos os bichos e dominar a área, tá? O que seria legal você ter? Alguém que pilote bem a nave, duas pessoas pra ficar na artilharia lá e uma delas poder sair pra poder usar a Shwing e invadir as naves pra você, e alguém que fique dando um suporte, que seria pegar lá a bombinha, né, pra apagar o incêndio e tá deixando a nave inteira, beleza, gente? Basicamente seria isso. Eu devo fazer um segundo vídeo depois da própria Railjack com mais algumas dicas, tá? Porque como é uma coisa nova, né? Tem alguns dias, então muita coisa ainda tô meio aprendendo a fazer, tá? Mas seria basicamente isso, gente. Falou? Deixa seu likezinho aí, seu joinha, valeu pra caramba, né? Tentei falar o mais rápido possível e tentar explicar pra vocês, né? E em breve, né? Toda semana, sabe que em breve a gente vem com um novo videozinho aí. E também eu tô fazendo umas lives aí, mas ainda vou entrar em detalhe, mas vou deixar na descrição aqui. Né? Então quem quiser assistir uma livezinha aí, a gente vai estar com mais tempo aí jogando com o pessoal. Beleza, gente? Até a próxima. Ufa, cansei, viu? E vamos aí na nossa livezinha de Railjack, que ficou bem legal. Valeu, pessoal. Até a próxima.